falar sobre o tema Inclusão Escolar e na Sociedade. Boa tarde, João Henrique. Boa tarde, Cristina. Muito obrigado pelo convite. É um prazer imenso para a minha equipe participar dessa live. Gente, muito boa tarde. Meu nome é João Henrique. Eu sou assistido da APAE. Eu tenho 23 anos. Eu sou aluna da escola estatal Almeida de Cuba Marte Dizer, com curso de teologia. Pessoal, agora que eu quero dizer para vocês é sobre a inclusão. O que é a inclusão? É o direito da pessoa com deficiência intelectual de ir e vir perante a sociedade. Mas muitas das vezes a população brasileira não respeita esse tipo de coisa. Tipo, muito das vezes, quando que a gente quer se incluir perante a sociedade, eles não permitem, tipo, eles faz menos na gente, trata de gente que tem criança, fica subestimando a mente da gente que tem, que a gente é uma criança. E é como que eu sempre falo, não tem ninguém melhor do que ninguém. Eu não sou melhor do que você, você sendo é melhor do que eu. Somos todos iguais aos olhos de Deus. Talvez eu possa ter uma deficiência intelectual, mas isso não significa que eu tenho que ser inferior do que vocês. Pessoas que nem eu querem ser visto pela sociedade como pessoas iguais. A gente quer ter uma vida normal, tipo cursar o ensino médio normalmente, sem problema nenhum, tipo assim, sem o tatal do bullying, o tatal do bullying que estraga tudo. Tipo, muitas das bebês na minha escola lá, no Abemérico, quando que eu estava lá, no primeiro ano do ensino do Bebeto, que o professor mandava a gente montar a grupo para fazer qualquer trabalho, muitas das vezes os meus colegas não gostavam de me colocar no grupo deles. E por muitas das vezes também o professor que
que estava montando aquele grupo tinha que me colocar no grupo para mim fazer esse trabalho, por causa que ninguém me escolhia. E muitas das vezes também eu fazia com qualquer tipo de brincadeira, qualquer tipo de mesmo, brincadeira normal. Às vezes nem já era motivo de riso, já era motivo para eles olhar para a cara um do outro e fazer chacota de mim. E é aí que eu digo para o adolescente, para o jovem que tiver me ouvindo do agora: isso não é legal. O tal do bullying, o tal do preconceito não é legal. Eu sei que eu fisicamente não sou igual do que vocês, mas dá para vocês ter o respeito com a gente. E outra coisa também: muitas das vezes um aluno de aparelho sente vontade a cursar um ensino do bebê no Vavai. Por quê? Por causa que ele sente medo de ser excluído, que tem que eu fui. Ele sente medo de você sentir preconceito contra ele, gente. A gente não pediu para a gente dar CC assim, a gente não tem culpa de CC assim. Eu sempre perguntei para minha mãe: ô mãe, por que eu sou assim? Eu sempre me revoltei com a minha família, que os meus primos todos são regulares, os meus primos todos têm as habilidades deles boas, e eu tenho essas limitações. Eu sempre me revoltei do meu primo conseguir fazer um concurso para trabalhar e eu não. Eu sempre me revoltei do meu primo ter mais sorte com as meninas, por causa que eu sei que gente como eu, vocês não levam muito a sério, mas dá para mudar isso, que somos todos iguais aos olhos de Deus. Talvez fisicamente, talvez a gente não é, mas aos olhos de Deus, a gente é igual. Mais eu vou tomar uma água aqui que eu... E muitas das vezes eu sempre me perguntei assim: por que Deus que eu nasci assim? Por que Deus que eu tive que nascer assim? Que não é nada fácil para mim. Não é nada fácil em eu ser assim. Que tudo que eu quero, que tudo que
a gente quer é ser aceito na sociedade, que tudo que eu quero, que tudo que eles querem é ter o amor e o carinho de vocês. Só isso. Se a gente ter um respeito e um carinho de vocês, a gente vai ficar feliz. Mas se vocês rejeitarem a gente vai ficar triste, igual muitas das vezes eu penso que eu amei o Tatá, um amigo do WhatsApp, e a pessoa vai conversa comigo duas, três vezes, e na quarta me responde mais. Para de conversar comigo sem eu ter feito nada. É uma das coisas que eu começo a pensar que deve ser por causa da minha deficiência, que eles não querem levar a minha amizade. É sério. Dá pra mudar, gente. Só falta vocês dar uma chance pra gente e querer conhecer a gente melhor. Que aqui não tem nenhum retardado aqui, que não tem nenhum bobão aqui, que são pessoas normais, de bom humor, de sonhos, que só quer ter amigos, só quer ter amigas, só quer ter uma vida normal. E é como que eu falei, muitas das vezes, ou menino assistir da pai sente vontade de cursar o ensino médio, não vai, por quê? Com medo da reação dos outros meninos, com medo de levar bullying. Com medo, eles sentem medo. Até eu, às vezes, eu penso em sair que lá naquela escola eu só tenho colegas, eu não tenho um amigo. Amigos que falam assim: pô, você pode fazer isso que eu te ajudo. Ô, João, a gente gosta de você, meu amigo. Eu não tenho. Eu tenho colegas que fazem chacotinha comigo, que fingem que é meus amigos, mas não é. Eu sei que quem são meus amigos. Muitas das vezes eu fiquei enganado pensando que eles podiam ser meus amigos. Mas agora eu sei que a metade que eu tenho alguns amigos regulares também, mas a metade é tudo fingir beber, e isso não é legal, por causa que não tem ninguém melhor que ninguém. O papau ali, ó,
tem uma filha especial, eu garanto para vocês que ele não ia querer, ele não ia gostar que a filha dele lhe sofresse algum tipo de bullying, algum tipo de preconceito. Ele entende a minha cabeça. Eu tenho certeza. E eu tenho certeza também, o pessoal do YouTube, tudo que estiver vendo e ouvindo, que se você estivesse no meu lugar, se você tivesse qualquer tipo de deficiência, ou se tivesse algum filho, algum sobrinho, algum neto, vocês não iam gostar, tá, não. Porque quem gosta? Porque quem gosta de ser a chacocota? Porque quem gosta de ser humilhado? A gente é bênção. A gente é bênção, acorda. Está na hora de acordar, está na hora da população de Aimorés acordar para a vida. Está na hora. Se não acordar agora, a mão de Deus vai ser pesada na vida de vocês. Deus vai cobrar de cada um de vocês. Está na hora de acordar. Tem gente que chega perto da gente, conversa com a gente uma, duas vezes, quatro vezes, depois não quer saber da gente. Quando que a gente pega costume? Vocês iam gostar disso? Ninguém ia gostar. Se bota do nosso lugar. Tenha empatia. Empatia é se botar no lugar do outro. Tudo que a gente quer é ter amor e carinho e ser querido por vocês. Ser igual a vocês. Não fisicamente, mas vocês respeitar a gente como um igual. Igual. Espero que quando eu voltar aqui de novo, eu tenha notícias boas, que as coisas melhorou, por causa que não tem ninguém melhor do que ninguém. Somos todos iguais aos olhos de Deus. Muito obrigado e até mais. E tem para cada um de nós essa reflexão, que possamos sempre estar lutando contra o preconceito, o bullying, né? Vamos ter mais respeito, a inclusão é um direito de todos. Eu quero agradecer, João Henrique, a você pela presença em nome de toda a paz, tá bom? E você, eu gostaria que você nos acompanhasse pelas redes sociais, a nossa programação da Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla, que traz o nosso tema de protagonismo, empodera e concretiza a inclusão social. Vamos ser participante do protagonismo para que a inclusão social aconteça. A APAE agradece a participação de todos. Obrigada.